Aí eu prendo o tênis. Who's number one? Okay, let's play. Let's see how you play. When you go out, Alex. I'm doing a movie of you playing. What are you playing? Wii. Honey. Oh, good job, Alec. Ooh. Match point. Eu não sei jogar tênis no e Alex sabe. Prodígio. E só tem 3 aninhos e meio, meu puxunguinho. Look at your mommy. É o FT, um match point. Não tem como. Say hello. Hello, mom. Hello, Brasil.